beleza. Fala aí galera, estamos em Mogi Guaçu, no autódromo Velocità da Mitsubishi Suzuki, e viemos para o Track Day da Suzuki, um evento relativamente novo, acho, da Suzuki, e eu vim como convidado, e vou navegar nesse carro aqui, um Swift Sport R, dá uma girada no carro aqui. GoPro posicionada. Já coloca o capacete, deixe tudo pronto. Daqui a pouquinho então, no juízo que sai para o test de pista. Mas é. Tá, eu tô como navegador. Não, faz um favor pra mim, você tem canal lá. Então é isso, estava fazendo a vistoria do carro só antes de entrar na pista. Mas é. Eles fizeram um evento bem legal, que é no mesmo dia que você tem o Track Day, eles fizeram também o Jimny Day, então, ou o off-road. Então vai ter os carrinhos andando na pista off-road aqui também. Se der, a gente dá uma conferida lá. Mas hoje eu vim pro on-road aqui, apesar do personal off-roader, a gente vai andar on-road hoje. É uma prova de regularidade, então você tem uma planilha na qual estão marcadas as médias que você tem que fazer, os tempos que você tem que fazer. Deixa eu até pegar a planilhinha aqui. Aqui. Então nessa planilha você tem os pontos que você vai passar, qual a velocidade média que você tem que fazer e qual a quilometragem que você tem que estar passando, com qual tempo. Então é uma prova de regularidade, de forma que eles evitam, sei lá, deixam uma prova mais segura, porque as pessoas não vão correr a torto e a direito, vão ter que respeitar essa regularidade. E é isso aí, vamos para a prova agora. Um abraço. Bater a largada lá, eu vou. Ah, acho que agora você pode andar devagar aqui. Quer ver? Anda mais devagar. Anda devagar pra eu dar a largada certa. Tá valendo a corrida, então. Você vai largar na onde? Aqui na bandeira? Vou bater na bandeira mesmo, aqui na largada mesmo. Foi? Ah, foi. 105. Não apresentando a vocês, mas esse aí ao meu lado é o César. O César veio como convidado, assim como eu, pilotou nessa primeira bateria. Na segunda, ele foi meu copiloto e navegador, enquanto eu pilotava.
Lembrando que nessa prova o ideal é ser regular. Nem sempre o mais rápido é quem vence. Nessa bateria eu estava ao volante e tive a chance de experimentar esse carro. Enquanto isso, o César me dava as orientações para que a gente pudesse ser o mais regular possível. Eu acho que eu vou fechar os vidros para poder ouvir bem a Lorena falando. E não é que os estreantes conseguiram um quarto lugar?
Agradeço ao Luiz e ao Marcelo pelo convite. Um grande abraço.